Sabe aquele programa do... Sei lá de quem que era aquele programa? Você troca essa Ferrari por essa geladeira? Sim! Eu troquei uma coxinha e uma Coca-Cola por uma luva absurda de 60 mil reais. Niel Estranho, eu ganhei! Parabéns, você acabou de ganhar 100 dólares no CSGO.net usando o novo cupom de Saulinho, cupom LUCRO. 5 mil horas de CS, nunca tive uma faca. É agora então, meu lindo. Estamos aqui na conta do inscrito já. Novo CS Sigonet, naquele jeitão. Essa foto aqui a gente vai ter que mudar, né? Vou mudar a foto de perfil dele aqui. Ficar uma foto ainda bonita. Pronto. Mudei a foto da conta dele. Agora ficou God, né? Agora ficou bom. Vamos depositar aqui na conta do inscrito PicPay. Novo cupom do Saulão não é mais mago, é lucro. 40% de bônus. Vamos lá, 100 dólares vai virar 140 naquele jeitão. Vamos depositar aqui na conta dele agora o cupom lucro, inclusive, que vai ser o cupom do novo sorteio, né? O sorteio mensal do mês de agosto, que ainda nem foi criado, mas vai ser criado em breve. Inclusive, amanhã, no dia 1º de agosto, é o sorteio mensal do mês de julho. Boa sorte pra quem participou. Amanhã vai sair os vencedores. Depósito feito com sucesso, 140 dólares. Vamos no aprimoramento, ele falou que ele nunca teve faca. Vamos ver se ele realmente tem 5 mil horas de CS. Talvez ele tenha tido no CS 1.6, ó, 3.500, cadê o 1.6? Não. 3.500 horas, não é 5 mil. Eu tenho duas contas, Saulão. Ah, tá. Saulão, meu sonho é uma Butterfly ou uma Bowie azul. Porra, vamos numa Bowie azul então, né? Vamos na Bowie azul, mano. Eu acho que é melhor a Bowie. Vamos na Case Hardened. Ainda tem como a gente tentar pegar uma bem azul. Ai, CSGONET, você podia fazer a boa, hein? Vamos lá. 3 vezes 4 dólares. Depois a gente vai fazer um aprimoramento de 20%. Primeiro... Segundo. Parou! Ai! E agora? 20% redondo. Vai dar 49 dólares. Fé em Deus. Vocês sabem que só mudou o layout, né? O resto tá tudo igual. A animação é só ilustrativa. É isso que eu tento explicar pra galera, guys. O Probably Fair é o mesmo. O Probably Fair é o mesmo. É tudo a mesma coisa, man. Depositei mais 100 dólares aqui na conta dele, velho. Só que agora o bagulho vai ser diferente. CSGONET é scam? Fala! Agora eu quero ver falar! Fala! Enquanto tá dando merda, o chat fica. É scam. O site não é o mesmo. Paga agora, paga. Tem que respeitar. Tem que respeitar o meu CSGONET, pô. Só que 128 dólares. Porra, a Butterfly não tá disponível. Eu queria te dar a Butterfly que você queria, mas porra, uma Karambit Rust Coat tá bom pra você, meu lindo. Eu tenho certeza que essa Karambit vai ser do caralho na tua conta, mano. Tá bom demais. Tá lá, caralho. Olha só, a gente precisava só de 7%. Miel Estranho, eu tenho certeza que você tá feliz. Confesso pra vocês que eu estranhei esse aprimoramento, esse site novo, tudo. Eu estranhei, porque são 5 anos de site do jeito que era antes. Mas, pô, o site não ia ficar igual pra sempre. Mudaram apenas o visual. Por trás dele, ele continua o CSGO.net, que todos nós amamos e que dá muito lucro pra gente sempre, graças a Deus. Obrigado, meu Deus. Aí, ó, chegou a Karambit. Chegou a Karambit. A Karambit vale R$2.300. Simplesmente eu acabei de ganhar uma Karambit de R$2.300 na conta do inscrito. Essa Karambit aqui, ó. Toma ali.
Mano, o Niel acabou de mandar aí no chat. Pode acreditar, Salão, tô chorando aqui, mano. Sofri um acidente desde o começo do ano. Não tô andando. Estou fazendo live e jogando pra passar o tempo. Só tenho a agradecer. Ó, tá vendo? Ele não tá conseguindo andar. Ele só tá fazendo live e jogando pra passar o tempo. Aí eu gosto demais, velho. Agora tu tá com uma faquinha nova. Faca feia? Tá maluco? Eu amo skin Rust Coat. Gosto é igual o Furevis, né? Cada um tem o seu. Eu amo skin Rust Coat. Eu gosto desse detalhe alaranjado. Eu gosto. E carambite é carambite, né, papito? O Pão Lucro já chegou profitando. Depositamos $200 no total, que dá mais ou menos R$1.000. Virou 2.300. Essa faca tem história. Foi a primeira faca do Gal. E agora é a primeira faca do Estranho. É verdade. Tá maluco? Foi a primeira faca do Gal. Agora é a primeira faca do Niel Estranho. Temos um novo Gal entre nós, que o Niel também faz live, pelo visto. É, vocês ainda vão ouvir falar do Niel aí. Quem deu a primeira faca do Niel? Saulinho, fica vendo, fica vendo. Esqueça tudo. Quem quiser depositar aqui no csgo.net, deposite usando o novo cupom do Saulão, que é lucro. Ele dá 40% de bônus. Você participa do novo sorteio mensal do mês de agosto, que eu ainda não criei, mas vai ser tão insano quanto o antigo, que foi de R$26.000 em kits. Então eu ainda tenho que decidir junto com o chat daqui da Twitch qual será o novo sorteio de agosto. Mas com certeza vai ser um absurdo. Tamo junto, obrigado pelo carinho. CSGO.net tá de cara nova, mas o Profit tá em peso. Graças a Deus. Flip that, flip that, canal street, flip back, last week, oh money, oh.